tanta coisa para esse povo estar tá preocupado né Amazona mesmo tá pegando fogo Pantanal pegou fogo pegou bastante fogo agora começou uma chuvinha né e eles preocupado com a caixa preta pera aí é... esse mouse aqui é preto ele não vai poder mais ser chamado de mouse preto meu teclado é preto que cor que vai ser isso aqui escuro não tô entendendo, né? Eu sei que a caixa preta não é preta, mas o buraco negro Gente, tá uma palhaçada, tá uma patifaria, tá uma brincadeira. Olha, quando eu olho pra cara daquela dessa mulher aí, dá tá uma, vem aqui assim, ó, só de olhar. Vem aqui, ó. Ela é aquele bichinho que fica na bicicleta do menininho do filme lá, que atravessa o mundo andando de bicicleta pulando assim, e ela lá com aquela cabecinha dela nossa, mano que nojo que dá dessa mulher assim. que nojo PSE deve gastar 12,5 milhões para contratar motores gente, olha que oportunidade, hein Rapaz, 12 milhões com motorista é uma oportunidade de ouro. Quanto que vai ganhar cada motorista desse daí? Olha, se eu morasse em Brasília, daria para tentar uma vaguinha dessa aí, será? Será que precisa ter algum curso em Harvard? Porque os caras vão gastar 12 milhas, irmão. Os caras devem ganhar bem, hein? 10 pila para cima aí, para ser motorista dos caras lá, hein? Rapaz. Vale a pena quem mora em Brasília correr atrás dessa bocada aí